Olha pra mim, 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 olha pra mim
Fez respiração boca a boca, fodeu? Não, eu mostrei pra ele assim o caminho do mar. Caralho, mano. Joe, você é meu herói, mano. Você salvou o Redinho, mano. Você salvou o Redinho, é, cara. Eu vou salvar. É, eu. Mas a gente só andou no mar, assim. Joe, me dá um abraço. Eu quero um abraço do meu herói. Porra, eu tô com. Eu também. Não. Marabalismo. É. Bicho, essa barriga. Eita, caiu tudo. Não. Ih, vai perder o casquinha, mano. Vai casquinha, não pode. Ó, oh, Joe, vou comer esse pitinho, Joe. Ah. Eu acho que pegou o espetinho aqui. Ih, Joe, quer brincar contigo? Ele quer brincar contigo, Joe, aí? Eu não sou com ele. Não pode brincar com comida, mano. Não pode. Eu acho que... Ih, acabou! Caralho, Joe! Olha o pastel! Eu quero um pastel. Eu quero. Não quero. Pode pegar, quando o rato joga, é grátis. É grátis, é grátis. Ô, Joe, o que você acha do rato joga? É, boy. Otário. Como? Viu? Sabia. Olha, ele não entendeu. Fala, Fred. Quer ver, ó. Ô, Joe, o que você acha do rato joga? Otário, mano. Viu? Ele falou otário, mano. Caralho. Ah, rato otário. Não, a gente só conversa e se diverte. Viu? Que isso, mano? É a briga do século, é a briga do século. Ele tá brigando com ele mesmo. Ele tá brigando com a perna dele, mano. A perna dele tá com Ei, tá com mano. Ei, mano. Ele tá tentando ganhar. Ei, mano. Vai que tu consegue. Arranca tua perna, arranca tua perna. Tacar no fogo, pô. Tacar no fogo aqui, ó. Taca ela no fogo, vai. Vou queimar ela. Queima ela, vai. Taca fogo essa porra. Imagina ele entrar na casa do velho. Ele é a minha gatita. Ela é a minha gatita. Eu sou a gatita. Acho que você não entendeu ainda, não é mesmo? Ah, tu é a gatita. Tu é a gatita. Eu sou a gatita. Tu gosta, gatita? Tu gosta? Eu gosto. Gosto. Então tu é gatita, não tem outra gatita, não existe outra. Não tem outra, eu sou a gatita. Tu gosta muito? Eu gosto. Tu gosta do Kenny? Eu gosto do Kenny. Ei, gente, é muito fundo. Ô, Joe, eu tô me afogando, eu acho, Joe, eu não consigo. Eu sou a tartaruga, mas não sei nada. Sabe, mano, eu acho que chegou a hora de você aprender a nadar. Mas como é que eu vou aprender a nadar? Eu não sei nadar. Tu me ensina a nadar, tipo, tu me ensina como é que é, eu não sei como é que é. Vai, Joe, eu já sei nadar, Joe. Mas eu tenho que mexer as mãos, Joe? É. Eu acho que... Vou morder seu pezinho, Joe. Seu pezinho de panda, Joe, é muito fofinho, Joe. Eu uso o tênis, mano. Mas seu dedinho tá pra fora, vou chupar seu dedinho. Eita, porra. 17, você é um pudim. Sabe o que eu sou? Eu vou te quebrar a tia aqui. Apareceu pra mim. Então, não, véi. 17? Mano, não, véi. Seu sujo, ó. Tchau. O que eu tô só na mãe? Olha aqui, rato. Oi? Rato. Olha pra trás. Não. Mas seu bicho nojento do carro, seu E é por isso que a mãe já se acostumou com isso. É por isso que eu sempre falo pra ele fazer isso.